Tá tudo bem. Tá. Fica lá outra vez. Estás a ver? Ai, a puta! Não. Obrigado. Ah, não queres ajuda? Não. Puta, podia. Estou a pensar, estava a tentar era não ir para o rio. Oh, caralho. Pô. Mas se calhar vou para o rio. Então vai. Foda-se. Leva um minuto, caralho. Obrigado. Bota. Ah, tá bom.